computador. Vocês estão prontos? Nesse momento, a placa-mãe inicializa um sistema chamado BIOS, que significa Sistema Básico de Entrada e Saída. Esse sistema executa um conjunto de testes, conhecido como POST, para verificar se os componentes estão funcionando de maneira correta. Se tudo estiver funcionando corretamente, o sistema operacional é carregado do disco rígido para a memória RAM, para que então entre em execução e permita a interação do usuário com os programas e com os aplicativos. Geralmente, toda tarefa que é realizada no computador envolve dados. Todos os dados que precisam ser processados pela unidade central de processamento, também chamada de processador, precisam estar na memória. Estando na memória, esses dados são transferidos para o processador através de conexões chamadas de barramentos de dados. Além do barramento de dados, outros dois barramentos são importantes. O barramento de endereços, responsável por designar a origem ou o destino dos dados, e o barramento de controle, usado para controlar o acesso e o uso dos barramentos de dados e endereços. O processador, juntamente com suas unidades, organiza, interpreta e executa as instruções. Essas unidades informam a ele quais dados trazer, quais operações executar e o que fazer com o resultado dessas operações. De modo geral, é assim que o computador funciona internamente para permitir que você possa realizar as mais diversas atividades, como ouvir uma música, assistir um vídeo, navegar pela internet, entre outras. O processador é um chip responsável por execuções de cálculos, aceleração, endereçamento e também por tomar todas as decisões lógicas que basicamente resultam em todas as tarefas do seu computador. Desde a mais simples, como abrir uma janela, até a mais complexa, como criar uma animação 3D. Por isso, o processador é conhecido como o cérebro do computador. Ele funciona da seguinte maneira. Imagine o seguinte cenário. Um processador, ao lado dele nós temos a memória RAM e dispositivos de entrada e saída, como HD, mouse e teclado, e um monitor. O meio de comunicação entre eles é chamado de placa-mãe. Ela é a responsável por ligar o processador a todos os outros componentes do computador. O processador executa três funções básicas. Recebe a entrada de dados, processa estes dados e fornece os dados de saída. Ok, mas o que isso significa na prática? Quando você digita um texto no seu computador, por exemplo, cada letra digitada é um dado de entrada. O processador recebe estes dados, processa eles e fornece a saída. Neste caso, tudo o que você digita aparece imediatamente na sua tela. E isso tudo é feito em frações de segundos. Mas não existe só um tipo de processador. Ele possui diversas características. Seguem algumas delas. Soquete é o tipo de conexão física do processador com a placa-mãe e o responsável por transmitir energia ao processador. Núcleo ou core. Os núcleos são um dos responsáveis pela velocidade de processamento. Ou seja, quanto mais núcleos o seu processador tiver, mais funções ao mesmo tempo ele poderá fazer sem sobrecarregar o computador. Mas como disse, ele é um dos responsáveis pela velocidade. Outro fator importante é o clock. Primeiro de tudo, o clock é responsável por definir a frequência com que o processador consegue executar uma tarefa. Ele é medido por Hertz, que indica a quantidade de ciclos que ocorrem em um determinado tempo. Neste caso, em segundos. Por exemplo, se um processador possui 2 GHz de clock, ele conseguirá lidar com 2 bilhões de ciclos por segundo. Ou seja, quanto maior for o clock, menor será o tempo de execução e mais rápido será o seu processador. Cache. Basicamente, o cache é uma memória auxiliar do processador, onde é armazenado os dados mais acessados e que serão processados. O processador acessa essa memória e executa rapidamente a ação. Este é mais um fator importante que tem impacto direto na velocidade do processador. Quanto mais cache, mais capacidade de armazenamento, maior será a sua velocidade. A velocidade com que o sistema executa programas, carrega páginas e baixa arquivos depende em parte do processador.
a largura da banda, a velocidade de clock e o número de núcleos no processador ajudam a determinar o desempenho do mesmo. Podemos dizer que o número de núcleo mais alto indica maior velocidade quando se compara o mesmo tipo de processador. Por exemplo, um Core i7 funcionará muito mais rápido do que um Core i3 e a geração mais recente terá o desempenho melhor. A sétima geração pode oferecer mais recursos como energia e vida útil da bateria do que as gerações anteriores. No entanto, se você quiser economizar um pouco de dinheiro, mas ainda ser capaz de realizar tarefas diárias, escolha o processador Intel Core i3. Vamos ver as principais diferenças destes processadores Intel agora. Características do processador Intel Core i7. Equipado com a tecnologia Intel Turbo Boost 2.0, streaming e entretenimento em HD permitem experiências em tela cheia de 4K e 360. Transferência de dados em velocidade relâmpago do Thunderbolt 3. Características dos processadores Intel Core i5. Tecnologia Intel Turbo Boost 2.0, maior durabilidade da bateria e mais rápido recarregamento e a visualização em tela cheia de 4K e 360. Características do processador Intel Core i3. Menos consumo de bateria e brilhante entretenimento HD com tela cheia em 4K e 360. Mas o que isso significa para você? Qual é o melhor para o seu próximo computador? Depende do uso que você fará dele. Se você precisa de um computador para uso doméstico, com operações básicas como navegar na web, streaming de músicas e vídeos, jogar jogos básicos, um Intel Core i3 é suficiente. Se você precisar de um computador para multitarefa, trabalha em planilhas enquanto ouve música, por exemplo, edição de fotos ou filmes básicos e jogar jogos básicos, será melhor escolher um Intel Core i5. Se você usa o computador para trabalhar e precisa de mais poder para edição de vídeo de forma mais eficiente, trabalhar suavemente em programas de modelagem 3D ou curte jogar jogos avançados, o processador correto para você é o Intel Core i7. Bom, pessoal, espero que tenham anotado tudo, espero que tenham entendido também. Na sexta-feira, 1 PM, eu postarei atividade relacionada à aula de hoje. E nessa sexta-feira nós não teremos live porque é feriado. Então eu vejo vocês na próxima sexta-feira, às 2 PM, no nosso canal do YouTube, para nós batermos um papo e conversarmos melhor. 2 horas, canal CTF Cursos no YouTube. 1 hora na sexta-feira, eu postarei as atividades referentes à aula de hoje. Espero vocês na próxima aula. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Se cuidem.